E fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Felipe Júnior para mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Gente, vai perdendo já minha voz aí porque eu acabei de acordar, tá? E eu tô com muito sono ainda. Então, gente, hoje eu vim com esse vídeo, vai ser um desafio, que é o desafio do não coins no Subway Surf. Gente, eu nunca fiz esse desafio, tá? Eu sou muito ruim em não pegar moedas porque eu não sei, é muito difícil. Gente, mas bora lá que eu já quero começar pra saber. Deixa eu só ver esses eventos aqui que estão acontecendo. Que como eu voltei a jogar sobre isso recentemente, eu não tô completando muitas missões. É isso mesmo, vamos lá. Bora começar em 3, 2, 1 e... Meu Deus. Ai, gente. Ah, não. Ai. Ai, gente, peguei moeda? Ai, peguei. Ai, gente, não. Gente, não tem como. Tipo, não tem como não pegar moeda nesse jogo. Quem inventou esse negócio de não coins? O jogo é pra pegar moeda? Vamos lá que eu vou ganhar. Gente, eu não sei qual é o recorde máximo de não pegar moedas. Porque também eu nunca me importei muito em não pegar moedas. E eu nunca assisti vídeo também no YouTube do povo não pegando. Ai, oxe. Ai. Gente, eu estou muito ruim sobre esse surf. Não, me perdoa, tá? Eu estou muito ruim. Ui. Ah, não. Não. Eu vou pegar pelo menos uns 2 minutinhos. Me aguarda, 2 minutinhos, vai, 2 minutinhos. Bora. Eu posso, eu quero, eu consigo, bora. Bora lá. Não tem como. Definitivamente não tem como. Eu sou muito ruim nisso. Meu Deus do céu. Bora lá de novo. Eu vou. Ah. Oxê! Você acha que eu sou o Batman? Oh, não. Oi, é isso? Ah, morri já. Perdi já porque eu já tinha pegado as moedas. Ai, eu já sei o que eu vou fazer agora. Oxê! Ah, não. Não dá. Ai, que ódio. Bora lá de novo. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Ai, bem que eu podia ter usado isso aqui. Ah, não. Eu vou pegar moeda sem querer. Ah, mas também tu é burro, hein? Ah, não. Isso aqui não é moeda, não. Bora lá. Ai, gente, vai ser essas botas 24 horas. Nossa. Eu não quero pegar moeda porque, né? Pega o skate de Debi Lodge. Lá de novo. Mas quando o boneco... Ah, não tem como. Mas quando o boneco tá no ar, ele não pega a moeda, né? É, beijar... Gente, é impossível. Eu já vou desistir porque não tem como. É impossível. Deixa eu ver quantos minutos já tem vídeo. 3 minutos. Não, tem que esperar pelo menos uns 6, vai. Chega aqui e pula. Tá. Chega aqui e pula. Isso. É. Chega aqui, pula pra cá. Pula pra cá. Não. Ah, Senhor. Meu Deus do céu. Eu pensava... Não. E eu... Não, sério. Ah, beija. E eu pensava que eu ia ser o quê? Um pouquinho melhor. Não. Eu sou o pior de todos. Nem um pouquinho. Ah, já sei o que fazer já. Eu não sei se isso aqui vai contra as regras. Tô nem aí. Eu não peguei moeda. Tá? Aqui. Já sei o que eu vou fazer agora pra não pegar moeda. Eu não vou pegar esse negócio que eu não sei se tem, mano. Vai pegar moeda? Não. Ai, chora. Bora lá.
Pegar esse biscoito. Pegar esse aqui. Segue reto, só segue reto. Nossa, eu dei muita sorte. Ah, não. Ai, que sorte. Nossa, eu não sei como eu não peguei moeda. Nossa. Ah, não, mentira. Morre logo. Gente, eu não tô acreditando nisso. Sério. Bora lá então, bora lá na calma agora. Ai, me perdi. Nossa, eu não tinha perdido, mentira. Ai, nossa, velho, isso é muito difícil. Não... Eu só gosto de pegar moeda. Olha o tanto de moeda que eu tenho. Tu acha mesmo que eu jogo pra não pegar moeda? Ignora meu cachorro. Isso aqui não sei nem como é. Só falei que eu não sei nem como eu peguei. Tá? Não sei nem como foi que eu peguei esse treco. Que é isso? Xoxô. Ah, eu acho que eu vou pegar, sei lá, não sei não. Ai, vamos ver se esse negócio é feito isso aqui. Calma que eu tô gravando. Pronto. Ah, bora cá, bora cá. Vamos ver. Gente, tá que os eventos tão bem legais. Nunca compro nenhum porque eu não tenho paciência. É isso, gente. O vídeo foi esse. Não consegui completar o evento. Ai, foi um desastre total. Não sei nem pra onde é que vai. Tá? Vamos receber esse negocinho aqui. Ai, eu vou tentar mais uma vez. Ai, eu vou tentar mais uma vez, vai. Ai, perdi já. É isso mesmo, gente. Eu sou muito ruim nesse negócio. Não sei pra onde vai, não sei como não pego moeda. Ai, eu não sei como pego. Eu não sei como não... É, vai. Ai, gente, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Sério. Eu sou um desastre total nesse jogo. Mas foi isso. Um grande beijo no seu coração. Tchau.